A cidade Barradão aqui em Salvador, desempenhou agora Vitória e Corinthians pelo Campeonato Brasileiro 2017. Segunda rodada, o Corinthians que vem de Páscoa do Chapecoense por 1x1 lá na Arena Corinthians, lotado o time do Vitória. Vitória que vem de Páscoa do Havaí por 0x0 lá na Ressacada, na Santa Catarina. De um lado, Vitória, do lado, Corinthians. É a segunda rodada do Brasileirão, dois times que vêm de empate aí no Brasileirão. Vamos aí, ó, escalação do time, primeira escalação do time rubro-negro, time mandante, time do Vitória. O Vitória do Salvador vindo com o Fernando Leal. Patrick, Alan Santos, Fred, Jefferson, William Farias, Pedro Xavier, William, Paulinho, José Edson. Ei, David, esse é o time do Vitória. Agora escassando com a tela, o último vídeo com o Cássio, Fagner, Pablo, Balbuena, Germana, Gabriel, Marco, Rodriguinho, Jadson, João e Romero. Esse é o time do Corinthians, de Fábio Parini. Vai rolar a bola aqui dentro do estádio, do Barradão. De um lado, Vitória, do outro lado, Corinthians. E Atlético Covid no comando contra o comando de Fábio Parini. A saída do time do Corinthians tá... Vale, ele começa... Começa a Vitória e Corinthians, faz o jogo, a saída do time do Corinthians. Cortado de volta, tem que passe. Jadson, Joe, fez um lançamento muito forte. Já subiu a bandeira, o que aconteceu ali, vamos ver. Mas foi falta, ele foi marcado. Falta pro Corinthians bater, boa chance para o Corinthians. Lá vem Jadson na cobrança. Bola, bala, Jadson, bateu, chutou, defendeu o Fernando Miguel. Passa o goleiro do time do Vitória. Está jogando Vitória, Paulinho. Escapa do primeiro. Fez o toque com o Paulinho de volta. Lá vem o time do Vitória. Paulinho, tem chance de cruzamento. Vem bola na área. Leva o Vitória na cobrança. Tentando, não conseguiu tirar do time do Corinthians. Já passa o Romero. Romero tenta achar espaço. Perde a bola. Recupera o time do Vitória. E vem Vitória. Posição legal, David. Vem David. Posição legal. Ele encontra o goleiro. O Cássio bateu. Gol. Para abrir o placar aqui no estado da Bahia, vai dar festa, torcida do meu. Vitória sai na frente do goleirão. O Corinthians tá seguro. O Corinthians vai perder o jogo. Vitória sai na frente dele. Não perdoa agora. Vitória 1, Corinthians 0. Vai jogar na rápida. Vitória, uma sensacional defesa do goleiro do Vitória, escanteio pro Corinthians. E não, não teve mais nada, final do primeiro tempo aqui no Barradão. A cara de 1x0 para o time do Vitória. Essa galera se teve com o time do Corinthians, já volta. Primeira vez perto do convite, tá valendo, começa. Começa o segundo tempo com a saída do time do Vitória. A cara de 1x0 pro time do Vitória, vai vencendo em casa o time do Vitória. Tentou André Lima no lugar de David. Lá vem o time do Vitória, vem na cobrança, tenta escanteio. O Cássio sai mesmo com a defesa, tira a zaga, volta a bola aí. E vem o time do Vitória tentando, o chute mandou pra fora. É time de meta para o Corinthians bater. Muito legal, Vitor, bateu o jogo, chutou, defendeu o Fernando Miguel. Defesaço do goleirão do time do Vitória, passava a Vitória. Escanteio pro time do Corinthians bater. Do Corinthians, Gabriel vem pro primeiro tentando chute. Tentando na zaga, é escanteio pro time do Corinthians bater. Pois bola da pressão do time do Vitória, vai para a cobrança. Bola pro Romero, posição legal, Romero bateu pra fora. Manda pra fora o Romero, é tiro de meta para o Vitória bater. Muito forte a bola. Sobrou do outro lado, lateral para o time do Vitória bater. Parece que o time do Vitória tem que cobrar Jefferson. Espaço para frente, o José Edson. O Corinthians bota a pressão do time do Vitória. Posição legal, lá vem o time do Corinthians. Sem jogada, Romero, bota a bola com o Michael. Michael escapou, toca a bola com o Gabriel. Gabriel para o Jô. Jô tenta rolar a bola, prefere toca atrás. Em tanta jogada, ele não conseguiu mais nada. Fim de jogo aqui no estádio Barradão. O Vitória vence o Corinthians com a cara de 1x0. Vitória chega a 4 pontos, o Corinthians mantém aí com 1 ponto com parte da Chapecoense no primeiro rodada. Essa galera, se você gostou desse jogo, deixa o like no vídeo. Também se inscreve no canal para novidade do
Brasileiro, muito mais, tanto de futebol para a vista do Brasil de Beck. E conversamos, beleza, galera? Canal Especinho de Marcão, falou!